Rafael Kaleff esteve à frente da administração de São Lourenço do Oeste desde 2017. Na tarde desta sexta-feira, um ato de despedida foi realizado após o anúncio da renúncia. Foram 6 anos de muito trabalho, muita dedicação, muito zelo, pensando sempre no bem do nosso município, da nossa querida São Lourenço do Oeste. Tenho certeza que do jeito que a gente chegou e do jeito que a gente está entregando, entregamos um município com outra cara, um município que com certeza deu um salto de desenvolvimento na infraestrutura urbana. Agora, recentemente, licitamos, está em execução o saneamento básico, algo que talvez era uma realidade desconhecida ou um sonho desconhecido de tantos que nunca ninguém lutou e nós conseguimos implantar 38 milhões, o contorno leste, asfaltos, a UPA. Olha, saio feliz da vida, saio como eu já disse, repito, com a sensação do dever cumprido e com uma sociedade que me surpreende. Eu só vim dar um tchau hoje aqui e vejo esse teatro lotado, dá um frio na barriga, mas eu saio muito feliz. Agora, o ex-prefeito segue para Cascavel, onde vai atuar na iniciativa privada. Eu recebi um convite da casa do MDF, do Aldo, do Risse, e vou aceitar essa missão, vou trabalhar firme agora com um novo propósito e desejar a todos aí de São Lourenço que continuem firme com o Agostinho. Afinal de contas, São Lourenço está acima de tudo, né? Está acima dessas questões políticas, enfim, mas eu não podia prejudicar o meu município, e deixar de ir buscar verbas federais, enfim. Então, o Agostinho, ele tem essa missão, ele sabe o que vai estar fazendo. O vice-prefeito Agostinho Menegatti assume a administração municipal de São Lourenço do Oeste e destaca os trabalhos que pretende realizar. Vamos dar sequência a tudo aquilo que estava programado. Eu e o Rafael sempre se entendemos muito bem. Vamos dar sequência a tudo aquilo que nós programamos, que nós prometemos durante a campanha política. Queremos fazer de São Lourenço o município melhor para se viver, o município exemplo do estado de Santa Catarina. Então, tudo aquilo que foi combinado, nós vamos cumprir, vamos respeitar, vamos fazer aquilo que o Rafael realmente pediu e eu também, quando fui candidato, prometi à nossa população.